Delegacia Regional de Bacabal, noite já dessa terça-feira, onde nesse exato momento a equipe da Força Tática apresentou o Arlisson Fabrício. Com ele aí foi encontrado cerca de 11 papelotes de maconha ali na rua Teixeira Mendes, no centro da cidade de Bacabal. Nesse exato momento a nossa equipe da TV Difusora irá mostrar para vocês, nossos telespectadores aqui, a quantidade de droga que foi encontrado aí com o Arlisson Fabrício. Essa aí é a droga que vocês estão acompanhando, que foi encontrada aí com o Arlisson, ali na área da rua Teixeira Mendes. Vamos contar aqui, ó. Você acompanha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 papelotes aqui de maconha. A nossa equipe vai tentar aqui falar com o Arlisson para falar a respeito dessa situação aí. Segundo ele, é para usar droga. Segundo ele, é só usuário. É verdade, Arlisson? Tu é só usuário mesmo? Teixeira Mendes. É só usuário, né? Ou tu tem alguma coisa envolvida aí com o tráfico de vender droga? Não, né? Só fumando mesmo, tua maconha de boa? Tá certo. Tu trabalha, o Arlisson? Não, né? Parece que não, né? Tem alguma profissão? Também não. Qual o bairro que tu mora aqui em Bacabal? Vila da Paz. Vila da Paz, né? O que é que tu tava fazendo ali na área da Teixeira Mendes? Tava dando, né? Dando uma volta. Mas essa suspeita aí, o Arlisson, que possivelmente tu tava querendo revender aí. Tu, isso é verdade? Fala aí pra gente aí. Te defende isso aí. É o Arlisson, é? Isso. Isso. É isso mesmo? Sim. Só usuário. Fabrício, hein? Sim. Já foi preso? Fabrício? Não. É. Não, né? Mora qual rua ali na Vila da Paz? Ali? Na rua 4. Rua 4, Vila da Paz. Todo mundo te conhece lá, ó. Não, né? Tu chegou agora lá na Vila da Paz, então? Morava onde? Qual cidade, então? Não, pô. Ele nem vai esse nome. Mas tu é natural daqui de Bacabal? É, né? Quer falar muita coisa não, né? Só que é usuário mesmo, não tava querendo revender. Só isso, né? Aqui, rapaz, o Arlisson Fabrício sendo apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal, noite já dessa terça-feira. Tá aqui a equipe da Força Tática já fazendo todo o procedimento, já vão preencher aí o boletim de ocorrência a respeito aqui do Arlisson. Está aqui o PM Bruno, como vocês estão acompanhando. Bruno, foi encontrada essa droga aí com o Arlisson aí, ali na Teixeira Mendes, né? Isso, isso, na rua Teixeira Mendes, ali no centro da cidade. Abordamos esse guerreiro aí e encontramos essa quantidade de droga aí. O que, que ele chegou a falar a respeito da droga? Somente que era usuário. Usuário de drogas, isso. Ele é conhecido aí da sua guarnição? Não, não. Primeira vez. Segundo ele, é a primeira vez que está sendo conduzido aqui a DP. Isso que é da Vila da Paz, procede. Pra gente, ele acabou de informar que é da Coelho Dias. Isso. Tá mentindo aqui pra imprensa, né? Justamente. Os procedimentos aí, vai ser entregue aqui à delegacia e o delegado vai tomar a devida providência aí.